Salve amigos, aqui quem fala é Klaus Kaiser, sou locutor do Circuito Mundial de Surf e estou aqui em São Sebastião do Caí, onde a situação realmente continua muito grave. São Sebastião do Caí pede socorro. A cidade está passando pela pior enchente da sua história, mais de 80% da cidade está embaixo d'água e a gente precisa da ajuda de vocês. Centenas e centenas de famílias perderam absolutamente tudo. E você pode fazer toda a diferença. Colabore com qualquer quantia. R$1, R$5, 10, 20, 50, 100. O que você puder vai fazer toda a diferença para quem perdeu absolutamente tudo. SOS São Sebastião do Caí. Ajude. Muita gente precisa de você. E tão importante quanto a sua ajuda, que vai beneficiar muitas famílias, é você divulgar esse vídeo, passar para frente esse vídeo, para a gente alcançar o maior número de pessoas possível. SOS São Sebastião do Caí.